الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا ونبينا وسندنا ومولانا محمد رسول الله خاتم الانبياء والمرسلين قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آيات زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين Meu caro telespectador aí em casa, esperamos que hoje vamos ter uma conversa sobre Imã, como sempre falamos, já trouxemos aqui uh, alguns elementos fortes uh, que sustenta o nosso Imã, não é? Estou falar elementos alcorânicos que uh, frisamos aqui, trilhamos alguns versículos, alguns deles mesmo, uh, de uma forma muito resumida, e agora nós vamos trazer aqui um trecho uh, de hadith, ou vamos trazer aqui a doutrina muhammaria, como é que sallam, o iman? como é que singe o iman? como é que, imán, como é que uh, nossos antepassados nossos companheiros companheiros do Rasulullah, eles conseguiam ter o Imã, qual o caminho que trilhavam, iam buscar, iam ao encontro do da, da Rasulullah com seus ensinamentos, a partir dali era mais fácil compreender, aprender o Imã e compreender. Como nós temos aqui um hadith. Uh, muito conhecido que eu vou estudar aqui que todo mundo sabe só para trazermos aqui uh, o elemento mais forte nós temos aqui um hadith de, que fala de Sayyidina Omar Ben uh, Khattab uh, ele diz aqui صلى uh, الله عليه وسلم de uma das vezes uh, estavam nós sentados nós com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam uh, uh, companheiros e sahabas estavam lá todos sentados porque aquele meio era um meio uh, muito uh, conservado todo mundo se conhecia quem estava lá, como que vivia de repente, como conta aqui o Sayyidina Omar ele vem dizer uh, de repente Rompeu para eles, apareceu para eles um homem. Um homem de roupa muito esbranqueada, não é? Muito esbranqueada, cabelo muito preto. Uh, quando falamos de esbranqueada, porque naquela, naquela zona não era fácil você andar a escassos quilômetros sem você estar empoeirado. Mas aqui uh, o Sayyidina Omar está a explicar que este homem não tinha nenhuma, nenhum sinal de poeira. E o cabelo estava totalmente mesmo preto. Mas, em contrapartida, ninguém os conhecia. Ninguém o conhecia. Dentro estavam lá todos sentados. Ali. Depois ele veio dizer. Uh, vem frisar suas qualidades aqui. E o marro de Allah está lendo e vem dizer. Não se sabe de Até que o Senhor o Cristo se sallallahu alaihi wasallam senada da sua caba não Ninguém de nós conhecia, e ele veio diretamente ao Nabi Karim, a sentou, juntando seus joelhos com os joelhos do profeta Muhammad. Wasallam. E isto reflete, na altura, as pessoas que eram parte da adab, a regra de sentar, para quem está a procurar um certo conhecimento de, de, de alguma matéria. Então, este também. Não fugiu da regra, sentou como aquele povo também se acostuma a sentar. Juntou seus joelhos com os joelhos do Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. E o diz, Ya Muhammadin, اخبر-me islam Explique-me sobre o Islam. Quem faz uma pergunta de certeza absoluta quer aprender alguma coisa. Então todo mundo começou a perceber que este indivíduo está aqui com uma certa preocupação de aprender. E o Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Al-Islam Antashada Allah Ilahailallah Que o Islam é testemunhar Que não existe outro ser digno da adoração Excepto Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ou Anna Muhammad Rasulullah Que Muhammad é o mensageiro de Allah Subhanahu Wa Ta'ala depois disso tem que manter a oração, dar o seu zakah ou até Ramadan, no mês do Ramadan, quando o mês do Ramadan jejuar joar também, o mês do Ramadan, e, e quando tiver condições financeiras fazer a peregrinação casa de Allah Subhanahu wa Taala assim interpretava o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e quando ele disse isso e este mesmo homem disse Soddaktah. falaste esta verdade é engraçado né alguém fazer uma pergunta depois ser o mesmo juiz e só com essas palavras dava para perceber que ele estava a ser juiz do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam impressionante e a e nós ficamos um pouco atra assim, atrapalhados, ficamos um pouco uh, assim, retorquindo, né? Como é que este senhor está a perguntar, depois está a dizer que está certo? Quem será este homem? Esta era é a pergunta uh, mental de cada companheiro do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Depois ele ainda vem perguntar: anil iman, me explique sobre o iman. Este mesmo homem pergunta, أو رسول الله صلى الله عليه وسلم. أكية الإيمان. أكيد نج. اليوم. نج فتوصيمنا هيك القرآن. أكيد نبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخبرنا عن الإيمان. ويل e دو uh, رسول الله صلى الله عليه وسلم. إللي أن تؤمن بالله. الإيمان. E crer em Allah Subhanahu wa Taala, e em Seus anjos, e em Seus livros, e Seus mensageiros, o Al e o dia do juiz final, e também trazer a fé do cader. Do destino do bem e do mal que provém da parte de Allah subhanahu wa ta'ala, vem da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Aqui o Nabi Karim -salam, está a ensinar que a trazer fé em Allah subhanahu wa ta'ala. Primeiro, este faz parte do iman faz parte do iman antu minabillah wa malaikatihi e seus anjos. Anjos, nós sabemos muito bem, são criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala, criadas, feitas de Nuro. Feitas do Nuro. Então, também, trazer nisto uh, é ter fé em Allah subhanahu Chama-se Iman. Ok? O suas escrituras. Escrituras de Allah subhanahu wa ta'ala. Isto também faz parte da fé. Faz parte da fé. Uh, para além das escrituras, quais são as escrituras de Allah subhanahu wa ta'ala? Nós sabemos muito bem que são o quê? Taurat, Zabur, Injil e o próprio Coran. Isto faz parte do iman. E o Nabi Karim Ali está a responder diretamente a este homem que está a fazer a pergunta a ele, as perguntas a ele. E ele diz, também são os mensageiros. Dua da Alayhissalam até ao Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamay kirditar nis, wal yawmil akhir itrazar em dia do juízo final. Wa tu mino bil qadr khayrihi wa sharri. Akirditar no destino, o bem e o mal provém da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando ele faz essa pergunta, essa resposta, o homem replica ainda diz só dacta fala a verdade e quando ele diz isto aqui ele vem dizer explica-me a da sinceridade túne Nabi Karim aleyi, s .s. de uma forma simples e curta diz anta abudallaha ka adorar Allah subhanahu wa ta'ala como estivesse a vê-lo. Se tu não estás a ver de certeza absoluta Allah subhanahu wa taala está a te ver Allah subhanahu wa taala está a te ver então ali nós já percebemos que aqui este hadiz foi muito conhecido como hadith de Ibril Hadith de Ibril vai mais além o hadiz não é como nós estamos a ver aqui mas esse hadith de Gabriel por quê? estamos a trazer esta nata de iman, o que é o iman? E não outro hadith do Rasulullah estudado por Sayyidina Abdullah ibn Omar ele رضي الله تعالى عنه iman ثم Os companheiros do Rasulullah aprendiam o iman, aprenderam o iman primeiro, depois aprenderam o Coran. Como aqui está sendo testemunhado pelo este companheiro do Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar. E aqui ele ainda vem frisar que estamos a trazer esta aula aqui, como quem diz: se você quer ser muçulmano, primeiro aprenda o imã, depois aprenda o Coran. Mas o dia de hoje, às vezes, tem sido de frente, de frente, e como aqui também vem o ibn uh, Abdullah ibn Omar diz nós aprendemos o iman depois aprendemos o Corão mas ele vem dizer aqui uh, onde viram atuna a povos depois da geração dele virão certas gerações aqui que o que é que farão? farão o inverso primeiro aprenderão o Corão tuma etallamun o iman depois vão aprender o imã. Depois vão aprender o imã. Uh, isto é fazer o inverso que os companheiros do Rasulullah e Salve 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 Salve. faziam. Não estamos a dizer que aprenderem mal. Não. Mas aqui, uh, vamos ver aqui a consequência, o impacto negativo disso. E mais adiante ele vem dizer: Este povo também vão decorar ela por ela. Letras al -corránicas letras do Hadith. Muitos livros eles vão decorar. Hum? al-huruf wa la al-hudud. Eles não vão se preocupar em aprender limites de Allah Subhanahu wa Ta'ala. Não vão se preocupar em aprender. O que que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam proibiu? No Hadith de Rasulullah, salallahu alaihi wa sallam, vem dizer: uh, aquilo que nós vos proibimos, afaste-se dela. Aquilo que nós vos comandamos, façam de acordo com as vossas capacidades. Saibam que o povo antepassado ficou destruído o povo do de povo, outros povos de Luta, a. Povo de Nuh, a. e outros kablik, Eles aumentavam e chedion suas perguntas e divergiam com os seus mensageiros esses Vão uh, decorar todas as escrituras ela por ela ولا يحفظون الحدود non bound courir os limites de Allah Subhanahu wa ta'ala ويشربونه شرب المع vamos falar essas letras como se tivesse a beber água. Man nous se préoccuper con limite de Allah Subhanahu wa ta'ala. Por isso aqui Allah Subhanahu wa ta'ala euh sustentum no Quran onde le vendiser Inamá, inamá, almo, menuna ladina, e da docar a lá os muúminos crentes são aqueles quando forem lembrados, palavras da lá subhanahu wa ta'ala, o agilato colubum treme os seus corações, treme os seus corações, e oida atulia ta'aliim a e quando for, quando foram repetidos. Uh, recitado para eles alguns versículos, então, imana", o seu imã crescia. Wa, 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 ala para o seu senhor, eles depositavam confiança. Isto é, quando for lembrado sobre Allah subhanahu wa ta'ala, eles, eles uh, freviam de, de, de calor do imã de Allah subhanahu wa ta'ala. Depois desse calor do imã, e quando fosse estudado o Coran, ainda crescia mais. Crescia mais... E acima de tudo... Só... Só e só... Adoravam... E... e confia... Depositavam confiança... Em... Allah... Subhanahu... taala O mu'amin é aquele... Que ele só confia em Allah... Subhanahu wa ta'ala... Aqui temos um trecho... De... Sayyidina Ibn Abbas... Rodi Allah ta'ala... Quando ele diz aqui... Hasibun Allah... Wane'im al-wakil... Só confiava... Allah subhanahu wa ta'ala, que confia em Allah, Ele é o protetor. Como diz, aconteceu no tempo de Sayyidina Ibrahim a.s. Quando ele foi atirado ao fogo, por causa daquele... daquele da, da, do castigo que ele havia de destruído aqueles ídolos todos, não é? E ele foi atirado ao fogo. Mas Ibrahim a.s. só confiava. إن الله سبحانه وتعالى أكي لهم ابن عباس رضي الله تعالى ديش uh, قال إبراهيم ديش إبراهيم عليه الصلاة والسلام حين ألقيا في النار نالتر كي فورت في أو فوق فألقاها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا تمي كنت سيكون سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كوانو e إن الناس قد جمعوا لكم كوانو سيجون تارم para poder tirar a vida Dele, e o que que ele diz? Hasibun Allah ni'mal waqil Eu só confio em Allah subhanahu wa ta'ala. Então, nos hadiths, nos dizer do profeta Muhammad, salallahu alaihi wa sallam, que o imã é acreditar em Allah subhanahu wa ta'ala, acreditar nos seus anjos, acreditar nos seus livros, acreditar nos seus mensageiros, nos seus mensageiros acreditar no dia do Yawm al-Qiyamah, e no destino, o bem e o mal que provém da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Nós temos aqui uma coisa muito importante que dá para perceber. Este era o naquela altura. Naquela altura, quando as pessoas tinham fé, aquilo que ouviam do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, eles recuavam e abnegavam a causa, abraçavam. Isto é que lhes conduzia até chegar a ponto de compreender a existência de Allah subhanahu wa ta'ala. Compreender a presença do profeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Compreender a necessidade de acreditar em Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Por exemplo, nós estamos a trazer aqui uma, uma passagem de dois companheiros. Uma passagem de dois companheiros. Cada um foi ter com o Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Quando foi ter, foi se queixar de alguma situação. Quando se queixa de alguma situação, ao Nabi Karim, ele garantiu que eu vou julgar este problema ou julgo os vossos assuntos de acordo como vocês me trazem o assunto de acordo como vocês me trazem estes assuntos mas eu sou também um baixar como vocês eu sou uma uma um baixar ele o uh, nabi a incentivar a eles que daquilo que você me explicar como deve ser, aliás, como você, como você me explica, eu vou buscar a sentença de acordo com a sua informação. Se você é eloquente na informação, há pessoas que às vezes acabam, têm razão, mas ele não sabe interpretar a sua razão. Acaba perdendo a sua razão. Porque quem é a supor a ele, está a ser uma pessoa de uma forma... É um eloquente na informação. Então, ele sabe construir as frases, sabe convencer o público, sabe convencer a quem ele eh, direciona a mensagem. Então, o Nabi, o Nabi Karim Ali, s.a., estava a chamar a atenção este colega, que, olha, eu vou dar essa sentença, mas eu confio em ti, na base daquilo que você estava a informar. Agora, se tu estás a trazer uma informação deturpada e fazer eu fazer uma sentença excessiva sobre uma pessoa inocente. Saiba que a razão que estou te dar neste dunia no no no, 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 no agra eu estou te passar um pedaço do inferno. Estou te passar o fogo do inferno, porque aqui você conseguiu me ludibriar, enganar-me e eu acabei é, é, acusando, sentenciado alguém inocente e inocentando assim. Para uh, suprir seus caprichos, seus caprichos. Então, eu não quero ser testemunha. Se você me diz isto, eu vou dar a sentença, sim, mas se for uma coisa contrária, saiba que eu estou te passar um pedaço do fogo do inferno. Quando o Nabi Karim, a diz isto, aquele irmão, de repente diz, Ya Rasulallah eu não tenho razão. Meu irmão é que tem razão. Estamos a ver o que é Iman. imã. Não procurou ocasião, não procurou procurar papos, enganar, procurar elementos mal parados. Não fez isso. Disse Ya Rasulalla. Eu estou sendo que eu não tenho razão. Só que eu, eu queria ter razão. E o outro também disse: Arraçou ah, celular, eu não tenho razão. Ele é que tem razão. Aqui, cada um desses tinha medo de levar um pedaço de inferno para a sua casa, mas hoje, nós não, nós pensamos que o mundo, quando me vem, que eu tenho minha a aparência, tenho tudo que é meu, então aquilo que me faz bem, as pessoas basta aplaudirem a mim. Então, eu sou a pessoa dita. O querido de Allah subhanahu wa ta'ala... Não temos medo... Não temos imã... É Allah subhanahu wa ta'ala... Que no dia do que ama Seremos responsabilizados... Isto, esta, esta atividade... Então aí... Querido irmão... Eles fizeram isso... E Allah subhanahu wa ta'ala... Diz aqui no Coran... Uh, sobre este, este incidente... Onde ele diz... Uh, Lillahi fi sama wa fil ard... Pertence a Allah subhanahu wa ta'ala... Tudo o que está nos céus... Na terra... Se vocês esconderem, se vocês abrirem o que vocês têm, falarem abertamente o que vocês têm, ou esconderem, e tenho que falar, saibam que Allah subhanahu wa vai vos julgar. Muita gente, queridos irmãos, hoje em dia, esconde muita coisa que eles fazem. Vivem de uma forma maquiavélica. Vivem é, de uma forma comerciante. Comer alguém ciente. Enganando. Procurando advogados. Procurando injustiça. Existe isto. Um marido com, seu, com, sua, espo, uh, com sua esposa consegue enganar. Como ela não tem razão, acaba ficando mais burro. Fazer o que? Existe um amigo com um outro amigo. Que ele comer o que é dele de uma forma ah, ciente, comer, de uma forma comerciante. O comércio hoje é que, é, que está na moda. Temos hoje em dia de, de um patrão para seu empregado. Até há outros patrões que de boca cheia dizem: você vai fazer o okay? quê? Porque ele sabe que este não vai fazer nada. Não tem influência financeira, não tem influência acadêmica, não tem influência na sociedade. Eu posso arrancar tudo o que ele puder. Vai fazer o que você? Porque ele pensa que tem dinheiro. Ele pensa assim. Mas fazendo isso, Allah subhanahu wa ta'ala te responde aqui, meu querido irmão. Se você é um marido, quer tirar razão de sua mulher, você é um amigo, quer ter razão do seu amigo, você é um patrão, quer roubar razão do seu empregado, Allah subhanahu wa ta'ala diz: يحاسبكم به Allah vai vos julgar no dia do que ama. Então, nós não queremos chegar muito nos versículos aqui, porque já falamos, mas queríamos cingir no hadith de Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Este hadith foi conhecido hadith de Ibril. Depois dele fazer aquelas perguntas todas, Nabi Karim Ali Wasallam pergunta: Ya Omar, Atahirim Ali Sahil, tu conheces que é o interrogador? Então. O Umar Ibn Khattab, ele disse, Ya Rasul Allah, O oh, Mensageiro de Allah, Allah é o Rasul Allah é seu Mensageiro, conhece ele, eu não conheço ele. Então, e Nabi Karim Ali, sallallahu alaihi wa sallam, respondeu, dizendo, aquele é Jibra'il que veio para vos ensinar a vossa religião. Já se percebia desde o princípio, na medida em que o Nabi Karim, respondesse, ele dizia, você falou a verdade. Agora, também afim que o Nabi Karim, quer é dizer que ele, aqui, é o de Baraílo, que veio vos ensinar o vosso o vosso deen. Então, o imã assenta em acreditar nesses aspectos todos. Acreditar em Allah, subhanahu wa Taala, Acreditar nos seus anjos, nos seus livros. Este que é o iman que foi interpretado de acordo com o Hadith do nabi karim salat wa salam. Então quando tu tens iman você acaba ficando afável. Quando tu tens iman começa a ficar ao lado daqueles que gostam é, que falam da Allah, é, gostar alguém por Allah subhanahu wa taala. Em outro Hadith, o nabi karim alihi salat wa salam diz você não terá iman até amar o nabi karim salat wa salam é, de uma forma superlativa. É, super mais que seus familiares mais que seus pais mais que tudo que você tem este faz perdão, da... quando você não tiver isso então você ainda não tem imã perante Allah subhanahu wa ta'ala, que Allah subhanahu wa ta'ala ajude, nos facilite desta parte, de acordo é, é, o hadith é, o ensinamento de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, como é que nós podemos é, assentar, nos contextualizar a é,